Oi, gente, começando mais um vídeo por aqui. Vou tentar gravar o máximo que eu puder pra colocar vídeo todo dia. Não prometo, né? Falei pra vocês semana passada que eu ia colocar, mas não prometo, gente, porque nem sempre tem o que postar, né? E vocês gostam muito de conteúdo da loja, mas às vezes tem conteúdo de casa também, então vou fazer o possível. Eu comecei já o dia hoje terminando o vídeo anterior, né? Que vocês que acompanham o canal aí sempre sabe. Deixa eu ver se eu consigo apoiar o celular aqui. E aí, gente, tem um monte de coisa pra fazer na loja. A loja tá um pouquinho... Eu vou mostrar já pra vocês, dar um geral. Mas o moço acabou de me entregar. Esse aqui tá até quentinho, ó. Tá até gostoso. Que são as etiquetas que eu comprei pra colocar nas sacolas. E chegou também sacola, eu não mostrei pra vocês. Lembra que eu falei, né, que eu ia ver uma forma mais barata de sacola de presente pra loja? Porque aquelas personalizadas tava assim, muito caro. Fora que demorava demais. Então, tipo assim, eu tinha que pedir com um mês antes, sem saber se ia acabar ou não. Porque presente, gente, vende sempre. Só que tem vezes que vende mais, tem vezes que vende menos. Às vezes a pessoa compra a cesta, né? A cesta não vai a sacola de presente. Enfim, eu tô com medo de cortar isso daqui e cortar as etiquetas. Deixa eu ver se consigo aqui. Então, assim, tinha que comprar com bastante antecedência, porque você nunca sabia quanto tempo ia demorar pra acabar o que você tinha ali. E aí eu já apelei, então eu procurei uma nova forma, né, de fazer as sacolas. E a hora que eu conseguir abrir aqui, eu falo pra vocês a forma que deu certo aqui pra loja. Agora eu consegui, cortei, ó, é um saco de papel com uma fita toda colada em volta. E aí vem as etiquetas assim, ó. Da outra vez, a mesma coisa, tá vendo? Só que veio cortadinho em quantidade menor, em tamanho menor na folha, né? E esse aqui tá um pouquinho maior. Mas depois eu vejo de separado, uma conferida aqui. Vocês não estão vendo nada, né? Eu usava essa sacola aqui, né, gente? Que é a sacola personalizada já com a logo da loja e o Instagram e o WhatsApp. Não, Instagram acho que não tem, só tem o endereço e o WhatsApp da loja. E aí, vocês viram que ela vem assim, ó, meio amassadinha, a alça é de papel mesmo, o fundo não vem nada pra reforçar, enfim. E aí agora eu encontrei essa daqui, ó. Essa daqui, ela vem com alcinha de corda, que deixa a sacola um pouco mais bonita. Ela é preta toda lisa, então assim, ela não vem tão amassada quanto aquela ali, por conta da cola, né? Aquela ali tá amassada por causa que eles colam pra pôr a alça. E essa aqui não tem, né, esse problema por conta disso. Aqui eu acredito que nem tem cola também, porque eles dobram e colocam a alça. E aí, gente, eu colo a tag aqui, ó. Eu fiz a tag personalizada com o Instagram da loja e eu colo ela assim, ó, na sacola, porque ela é de lacrar a sacola. Então eu comprei nesse tamanho aqui, vou deixar o link aí pra vocês. Comprei no tamanho também, que é o M, né? Esse aqui eu falo que é o P. Aí tem o M e tem o PP também. O PP é esse daqui, ó, que cabe batom, cabe desodorante corporal da Natura. Enfim, por que que eu prefiro comprar assim do que das marcas? Tem algumas pessoas que preferem a sacola da marca. Eu tenho algumas aqui, então eu acabo colocando, mas eu prefiro sacola neutra pra colocar qualquer marca que eu vender aqui. Se eu quiser vender um ursinho de pelúcia, eu posso colocar que não vai ter problema aí com marca, né? Bom, então de sacolas foram essas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Teve uma moça que me pediu esse perfume aqui, pediu por link de pagamento, tô esperando ela fazer o pedido. Aqui eu vou montar, colocar no saquinho e colocar escrito, né, comprou, ganhou, igual aqueles ali. Pra deixar na vitrine, porque eu vendi sábado alguns e aí eu não tenho nenhum no saquinho. Então vou colocar. Isso aqui eu preciso fazer pedido, que acabou o meu, que eu tinha aqui. Isso aqui eu esgotou também no Ana Black. E vou começar a montar também as lembrancinhas de Natal nesse vídeo ainda. Então fica aqui. Agora eu vou dar um jeito nessa cara, né, gente? Porque é quase meio-dia.
eu preciso me arrumar e eu preciso limpar o chão, porque tá com marca de barro. Sábado choveu e aí os clientes entram suja. Algumas vezes eu limpei, mas chegou uma hora que eu já não dava conta mais. Então eu vou me arrumar, vou passar pano no chão, vou ver se eu consigo fazer isso tudo antes do almoço. Colocar as embalagens ali, compre e ganhe. E aí depois do almoço eu monto as embalagens de Natal. Consegui, gente. Passei um paninho aqui. Não foi aquela limpeza, mas tá limpo. O chão tá limpinho. Os produtos que eu falei que eu ia colocar no saquinho, coloquei. Me arrumei, ó. Tô tão arrumada, mas já ajuda um pouquinho. E agora eu vou almoçar. E tem outra coisa que eu lembrei que eu tenho que fazer, que é desocupar aquela estante lá de bagunça que tava molhado, né, da chuva, que molhou aqui na loja no sábado. A hora que eu tava evitando forever, gente, desde sábado. Hoje é quarta-feira e eu ainda não mexi nisso daqui, então eu vou começar a mexer agora. Aqui tem as caixinhas das máquinas de cartão, aqui são boletos pagos, notas, e aí ficou essa parte aqui pra eu ver. Ó, essa caixa aqui, ela tem embalagem de Natal do ano passado, que não vendeu tudo. E eu, pra tirar esse adesivo de Natal aqui, ó, ele não sai. Então ia rasgar e ia ficar colado. Eu falei, vou deixar aqui até o ano que vem. Eu pego e monto alguma coisa e aí eu vendo, né? Então eu vou levar lá pra frente essas aqui pra eu poder vender, montar depois embalagens presentes, né, de Natal com elas. Depois, lá eu tenho uma cesta que tá montada, que é dessa daqui, ó. E aí eu preciso também montar alguma coisa com ela, vou levar lá pra frente também. Essa caixa, gente, tem a caixinha do shampoo, que tá numa cesta, vou deixar ele por aqui também, mas não vou deixar nesse lugar, né? Ó, embalagem do karité que eu ia aproveitar, não vou aproveitar mais, porque tá tudo molhado. Vou jogar fora, já tem um monte de coisa aqui que eu vou jogar fora. E eu vou colocar o celular gravando, não vou mostrar tudo pra vocês, porque demora mais, né? O bom da faxina, gente, é que você pega coisas que você nem lembrava que você tinha, né? Essas latinhas eu que fiz elas lá na minha casa, quando eu vendi na minha casa ainda, ó. Não sei se eu gosto delas ainda, mas eu acho que eu vou arriscar colocar alguma coisa nelas, assim, pra ver se sai alguma. Eu nem lembro o valor de custo, eu vou ver se eu acho alguma coisa. Mas eu acho que dá certo, tipo, colocar um hidratante corporal, colocar algum sabonete, alguma coisa assim. Eu vou ver ainda. Deem ideias e me falem o que, que vocês acham, se vocês acham que sai ou não essas tubulatas, ó. Estão bem bonitinhas ainda, a impressão tá bem boa ainda.
Eu achei que ia estar mais desbotada, mas não, ó, tá bem, bem legal ainda a impressão. Vou ver o que que eu vou fazer com elas. E agora eu vou começar a montar algumas lembrancinhas com essas embalagens da Django. Django. Que. Assim, né? Eu acho que já passou da hora de eu começar a montar as lembrancinhas. Ó, gente, os sabonetes eu vou usar o da Natura. Eu só comprei 10 caixinhas desse daqui porque eu sempre faço, então eu acho que já. Eu já enjoei, não sei os outros, né? Então eu comprei só 10 dela. Qualquer coisa eu compro no Shopee, alguma montadinha assim também que cabe 4 docinhos, que é o tamanho dessa caixa aqui. Eu comprei na Shopee também um cordãozinho dourado para poder amarrar a tag que eu ainda não imprimi. Eu fiz tag no tom de rosa de Natal e eu vou ver se eu consigo fazer igual, só que no tom de azul, pra puxar mais pra essa caixinha aqui, pra combinar melhor. É, aqui eu usei o de lavanda, flor de lavanda? Não, flor de camomila e lavanda. E aqui amora vermelha e jabuticaba. Eu queria usar tudo igual, só que eu não tenho. Eu já fiz pedido de mais combo de sabonete, vai chegar ainda, então eu vou já deixar pronto. Não vou amarrar ainda, porque eu vou ainda imprimir a tag. E aí, a hora que eu for amarrar, eu gravo pra vocês. Mas essa lembrancinha aqui, gente, eu vou vender a R$ 12, porque o sabonete subiu bastante. Não dá mais pra vender a 10. Então, eu vou vender a R$ 12 a lembrancinha. E eu já incluo todos os custos, inclusive da sacolinha, se a pessoa quiser levar individual numa sacolinha pra entregar, tá? Agora eu vou montar. De creme para as mãos. Ah, vocês viram, né? Que eu carimbo aqui dentro, ó, o contato aqui da loja, pra não ter assim que colocar uma tag mais específica. Então, o que eu puder identificar do produto da loja, eu vou identificar, tá? Então, agora eu vou montar o de creme para as mãos. Ó, gente, aqui eu coloquei um quarto de folha de seda e coloquei o creme de mãos de baunilha. Nesse daqui, hora que eu coloquei, eu não gostei tanto. Mas aí eu amarrei aqui com um cordãozinho pra simular, nem cortei. Depois eu vou colocar uma tag, vou ver se eu faço alguma tag de azul com dourado pra combinar mais. E aí vai ficar mais bonitinho, né? Então eu achei que combinou sim. Hoje tá bem barulhento. Tô com a porta aberta e não tá dando pra gravar assim certinho, né? Ó, aqui, gente, eu já deixei carimbado também, deixei com a seda, porque essa daqui eu vou colocar o creme de mão de frutas vermelhas. Eu fiz pedido, ainda não chegou, então vou deixar ele assim e depois eu passo só o cordãozinho dourado. Vai combinar também, porque tem Feliz Natal em dourado aqui. E esse de creme para as mãos, gente, vai continuar por R$ 20, que é o valor do creme para as mãos mesmo. Mas eu só faço quantidade limitada de acordo com o valor que eu paguei da lembrancinha. Então, no caso aqui, eu vou ter 20 lembrancinhas dessa daqui com esse valor, porque eu não tenho condição de depois eu comprar creme para as mãos sem estar na promoção e fazer nesse valor. Não tem como. Então, eu tenho uma quantidade de creme para as mãos e essa é a quantidade de lembrancinhas que vai ter. Esgotou, esgotou. Aí eu vou ter outras opções de outros valores. Aí eu monto creme de mãos com sabonete, porque aí eu consigo agregar mais valor e aí cobrar um valor um pouco maior, que no caso é o valor devido por conta de não estar na promoção creme para as mãos. Aqui, gente, nessa caixinha eu coloquei o sabonete de caju em óleo e uma bucha de banho. Eu não sei se vai sair, eu vou tentar porque eu comprei alguns e ele demora um pouco para sair assim normal, mas acho que para presente vai ficar legal. Só vou ver se vai compensar o valor. Porque só o sabonete, gente, custa R$ 35, esse pequenininho. Então, eu vou dar uma conferida ainda. Mas nessas caixinhas eu não vou fazer só de sabonete, eu vou ver se eu faço com outras opções de produtos. Eu fiz o teste com esse creme de mãos aqui, ó, do kit de Natal que veio. Creme de mão mais sabonete. Mas não cabe, gente. Não fica legal na hora de fechar, não fica bom. Então eu vou montar em caixinhas esse kit aqui. E aí aqui, por enquanto, eu vou montar só de sabonete e deixar prontinha. E depois eu penso em qual embalagem eu vou usar essas daqui.
E ó, gente, montei alguns com sabonete. Como eu falei pra vocês, eu não vou montar todos. Eu vou buscar colocar outras opções nas lembrancinhas. Essas mais rosinha aqui, eu vou colocar o sabonete Sense Flores. E essas daqui, ó, os sortidos. Não vou também montar 10 de cada, vou montar menos. E vai sair R$24,90 com 3 sabonetes. A opção da caixinha que veio já com esse tema festa, toda decoradinha, ó, que é o sabonete sortidos também, é R$24,90 também. Então vai ficar a critério da pessoa qual que ela vai escolher para presentear. E eu já vou encerrar esse vídeo por aqui, gente, porque eu também vou encerrar meu expediente. Vou continuar montando lembrancinhas depois. Então eu pego e gravo pra vocês. Vou tentar editar esse vídeo o mais rápido possível. Falei pra vocês que eu ia colocar vídeo todos os dias, mas não tá dando certo. Pera aí. A diferença, meu Deus. Não tá dando certo. Vai ficar essa baguncinha aqui pra eu arrumar amanhã. Aqui eu vou deixar tudo do jeito que tá. Só vou fechar meu caixa, que eu tenho que ir pra casa. E vou encerrar o vídeo também. A hora que eu continuar montando as lembrancinhas, volto aqui com vocês. Caso vocês queiram algum desses produtos, estão todos na descrição do vídeo, tem um link. Produtos da Shopee que eu compraria novamente. Tem da loja, tem da minha casa. Tem como você escolher separado lá pra você olhar. E é isso, gente. Fica com Deus. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.